Olá, olá você, meu telespectador. Nós aqui de volta, volta às aulas, né? Deus quiser aí, com muita saúde para todo mundo. E falar em saúde, nós vamos falar do Albanos e vamos falar do Walter Navarro. Não sei se o Walter é um remédio, ou é uma cerveja, ou é uma garrafa. E eu queria abrir essa entrevista exatamente disso, Walter. Você é um gênio que saiu da garrafa, ou você é um canalha que saiu da garrafa, segundo o jurista Marcelo Leonardo, pediu para abrir essa entrevista com essa indagação. Antes garrafa que vacina, né? Porque é tudo dose. Então, uma você toma na injeção, a outra vai no copo. Então, o livro chama-se 5 garrafas, mas 50 também aqui. Aqui, Felipe, 50 aí na barriga 50 dele. 50 aqui, não, chega de barriga. Chega de barriga. Ô, Valdir. Vamos falar besteira. Vamos falar do livro. Porque que passa? 5 garrafas... Eu já tinha ouvido falar dessa história, mesmo de o livro ser concebido. Você, o que, catou 5 garrafas aí pelo mundo afora, é isso aí? Na verdade, são 5, 6 ou 8 no final do... Quem lê vai descobrir que são 8, na verdade. E é a história que passa pela Jamaica, que é onde nós estivemos, e foi dali que eu tirei a ideia, foi em 96, 97. E o personagem principal acha uma garrafa na praia. Tinha fumado um baseado ou não? Tá lá o nosso amigo Johnny Bigood, lá o traficante, persona traficante lá da Jamaica, do Resort. E tá no livro também, você não leu pelo jeito, né? E já fiquei sabendo que você deu o livro pro Mota. É, já sei tudo. Aí, e não leu, isso que é o pior. Então eu vou contar de novo a história aqui. O cara tá andando na praia no final de tarde, depois do Johnny Bigood. Ele acha uma garrafa boiando na praia. Ele vê aquilo... Pega a garrafa está toda suja, cheia de coisa grudada, estava no mar. Depois ele vê que a garrafa estava boiando há 11 anos. Ela foi jogada onde o Titanic afundou, no Atlântico Norte, e foi parar na Jamaica. Aí, com a correnteza marítima, não é comigo mais. Ele abre aquela garrafa, ele volta para o Brasil com a garrafa fechada, faz todo um ritual, porque ele vê que tinha uma coisa lá dentro, um pergaminho, digamos. E lá nessa carta, ele vê que... As garrafas eram 6, na verdade. Ele achou uma. E tem o endereço das outras 6. Das outras 6 pessoas que compraram a garrafa. Outras garrafas iguais, de champanhe. Aí começa a história. Ele é um cara que tem grana e tempo para isso. Ele pega simplesmente, em vez de fazer a viagem, as viagens que ele fazia sempre, várias vezes ao ano, ele vai atrás de cada garrafa. Vai tentar achar o destino de cada uma, que é o destino de quem comprou. Essa viagem... percorreu todo o seu retiro em Barbacena, devidamente protegido sua mãe e resguardado dentro do hospital psicológico, alguma coisa lá. A criatividade veio dele. Não tem da crise a oportunidade para alguns. Eu aproveitei a pandemia para escrever não só esse, como mais 2, que estão dentro do computador. E esse aí passou na lei Aldir Blanc, a lei federal, e emplaquei o livro e hoje está finalmente, depois tem 3 meses que ele está pronto, começou a pré-venda online e agora hoje, finalmente até, lançamento. Até virou até garrafa aqui, Felipe, aqui, ó. Virou garrafa. Virou garrafa. Um presente do Rodrigo Ferraz, que fez a Albanos dele com o rótulo, a capa do livro. É sua cara, né? Uma garrafa, assim, ó. 5, né? Qual a sua identidade com uma garrafa, Valtinho? Você é uma questão, você não desmamou ainda, até hoje ainda? Estou na fase oral ainda, só que eu troquei a mamadeira por garrafas, taças, copos e... Tem um outro livro aqui também, Crime e Castigo, esse é o anterior, esse né? Esse é o segundo, Então eu trouxe aqui os 10 últimos exemplares, quem cobra muito, quem se interessar também pode... Levou Creme e Castigo, de 2012. Você é uma pessoa polêmica, né, Walter? Você é um rebelde sem causa ou com calça e tudo mais? Não, para ser rebelde no Brasil é fácil ser rebelde, né? O que não falta aqui é causa. Mas esse livro aí, não, eu juro, não tem nada de política. Não mexi com isso. É um cara quase alienado. É um cara que vive para viajar. E a desculpa que ele arrumou foi essa garrafa. Bacana. Então ele vai até pelo Brasil, ele mora meio em João Pessoa, meio no Rio, meio em São Paulo, vem para Belo Horizonte no final
Mas vai até Moscou, Tóquio, Paris, é claro, Paris. Não podia ficar de fora. Lisboa. Alguns países que nós percorremos juntos aqui no programa. O Walter, se paralelo a isso, a produção artística, como é que vai também lá no seu retiro em Campolide, lá em Barbacena? Ué, a própria capa do livro, que é, a capa é minha também, e é uma montagem. Isso aqui não existe mais. Eu montei no chão da minha casa, como eu expliquei na entrevista hoje. Entrevista no jornal O Tempo. Coloquei aqui, ó, uma taça, uma Torre Eiffel, que eu trouxe de Paris, esse barquinho de Portugal eu comprei em Lisboa. Isso aqui é uma taça de uma das marcas de champanhe que eu usei no livro. Uma calcinha, claro, que tem sexo, drogas e música francesa, digamos. Para fechar, você é um catador, né? Catador de lixo, catador de tudo que você acha, aí vira arte, aí é por aí. Inclusive tem uma passagem hilária que é quando você trouxe pela Air France, salvo engano, uma janela que foi uma coisa de louco, né? Que virou moldura de quadro, a porta de 2 metros de altura, mas esse trabalho que eu faço, cara, isso aqui tudo que eu usei, né, eu já falei isso várias vezes. Isso aqui é o que a gente joga fora todo dia. Então, assim como o cara pegou uma garrafa no mar, e o mar é o que mais sofre com a poluição, o plástico, principalmente, é o grande vilão. E eu cito isso também no livro aqui, num tipo de introdução, que assim como ele achou uma garrafa, se procurar bem, vai achar muito mais. A capa, inclusive, tem concha e tampinha de garrafa, que é o que mais polui, que vira microplástico no fundo do mar. E acaba voltando para nós isso. Então, é o que uma reflexão. Vida. Parabéns aí. Merci beaucoup. Edição. Tamo junto aí, o Valtinho, junto com a nossa coluna. Não teria coluna se não fosse o Walter. Há quantos anos que eu te suporto? Você me suporta? Que eu te suporto em 25. 25. Que você no tempo. Que você me suporta é insuportável. Corta! Um abraço, parabéns. Josa, falar de Walter Navarro é difícil? Exige inspiração ou não precisa? Eu acho que para falar de qualquer coisa exige inspiração, né? Mas o Valtinho, ele tem o dom do humor, né? E esse humor dele é um humor inteligente. E eu estou aí, ansioso para ler os 5 garrafas. Quer tirar o que dentro da garrafa? Você acha que vai sair algum gênio? Ou sai alguma pérola aí do absurdo, como ele pontua muito bem aí? Não? Eu acho que de garrafa só sai gênio, né? Diz que a humanidade está 0,5 a menos do desejável dentro do sangue para você ser feliz. Estado normal, né? Estado normal para ficar alegre. Prazer, querido. Prazer. Valeu. Abração. Obrigado. Paulo Leder, Walter Navarro tem tradução? Walter é uma, digamos assim, é um acidente, hoje geográfico, né? Porque está localizado em Barbacena, antes que ele fique congelado lá com esse frio. O mais doido ainda. É, e tá próximo, né? Já é uma coisa de nascença. Ainda fica usufruindo da proximidade, da loucura de Barbacena. Só vai poder escrever coisas assim daqui para frente, piores ainda, né? Então nós temos que acompanhar essa escalada dele na reclusão de Barbacena e lembrar... Inclusive na arte, né? Ele que independente... Mas eu acho que pelo menos lá ele está produzindo, né? Então diz ele que está com mais 2 no forno para sair, né? Então, 2 livros novos. Vamos ver como é que essa fornada faz. Nós todos estamos nessa jogada da reclusão, né? Produzindo para não enlouquecer. Vamos ver o que isso vai dar. Eu acho que o Valtinho vai sair com uma fornada muito boa daqui para frente. No mínimo, um gênio da garrafa. Prazer, querido. Abraço.
Thales Pereira, esse cara aí, estão de volta, esse você conhece de perto, né? É, não, a peça, ele é o cara, ele é peça total. O que que sai agora, dessa garrafa dele? Pois é, eu não sei, eu tô aqui assim meio imaginando o que que pode ser, né? Álcool. Deve ser álcool, né? Tá na cara que é álcool, né? Ele não ia colocar uma garrafa de água pra ver o que que acontece depois, não sei. Você já leu ou não, né? Não. Não vai dar tempo. Ele falou, né? Que eu não li, não, mas... Ninguém leu ainda. Que tem, né? Tem algumas coisas que vão sair da garrafa aí. Dá pra imaginar? Cobra... Jacaré, não dá pra saber. Olha o cara do. E ele tá, sabe do isolamento de Barbacena, né? Liberaram ele da clínica, né? Eu foi, soube. Foi, sabendo disso. Foi, né? Uma coisa muito séria. Deram alta pra ele? Deram provisório. Legal, então. Cara. E aí o pessoal deixou ele entrar aqui também. Foi a CPI que deu uma, pô, uma que liberdade. Bom. Não, a CPI é uma gracinha, né? O pessoal lindo, bacana, né? O pessoal é muito bacana. E aí, muito criando muito, hein? Médio. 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 Tá todo mundo médio, não tá? Tudo médio. Assim. Você já arrumou é lá o estúdio lá? Não, até hoje não limpei, tá lá, cara. Não. Tá aquela zona, Felipe, piorou. Felipe vai lá na mão ajudar a fazer uma. Piorou, uma Felipe. E a última obra lá, qual que é? O que que tá aí? Ah, tô... Ih, rapaz, tô... 10 coisas ao mesmo tempo e nada, né? Porque... Meu estilo, né, Paulinho? Não, eu embromo, né? Segura. Prazer, Vilto. Prazer. Vai lá pra também. Filhinha. Obrigado. Lá. Vou pra fila. Olha lá o Neymar lá. Olha lá. Elinho, é difícil falar de uma pessoa difícil, como o Walter Navarro? Não, difícil não é não. Eu adoro falar do Valtinho, porque o Valtinho, além de uma figura que ele sempre nos traz essa alegria de viver, ele transforma essa alegria e que nós estamos precisando tanto e essa esperança em livro. Então, eu adoro o Valtinho. E quando as letras saem da garrafa, o que, que é isso? Dá genialidade ou dá um canalha? O canalha, ele escreve pela genialidade. Canalice, né? Ele escreve pela genialidade e pela garrafa. Mas, é um canalha. Canalha genial? Quem que é essa moça aqui? Tudo bom, Paulinho? Pois é, ela também está trabalhando com arte, com criação de texto também, não? Eu edito o texto dele. E o Ed, o que você diria do Walter? O Walter é um companheiro, um amigo, dia a dia. O que passa? Paula Bahia, uma estilista famosa. Não, mas ela é corredora. Não, Paula Bahia é uma estilista. Né? Corredora no Belvedere, junto com o Paulinho. Ah! E o Ed é nosso parceiro aqui. Valtinho é bom companheiro, ninguém pode negar, não? O Walter, com certeza, bom e ótimo companheiro. Dá, garoto!